Oi, gente, tudo bem? No vídeo de hoje eu vou mostrar a vocês três perfumes que, apesar de todo mundo achar batido, são batidos porque são muito gostosos, né? Porque se eles não fossem gostosos, ninguém compraria, ninguém falaria deles e eles não seriam batidos, não é mesmo? Então, são perfumes muito bons que eu super entendo que a mulherada aí toda quer ter. Mas é difícil comprar, né? O dólar tá aumentando, tá subindo. Então, tá difícil adquirir esses perfumes. Então, eu vou mostrar a vocês uma loja que tem as três opções. Quem quiser comprar, vamos encontrar os três contratipos lá. São contratipos que eu conheci recentemente, tô assim, no céu, porque são realmente muito bons. Good Girl da Carolina Herrera. Eu acho que quando a gente fala, ah, perfume batido, a gente lembra logo dele, né? Muita gente vai na opção do Florata Red do Boticário, mas eu ouço vários relatos de pessoas falando que o Florata Red não fixou. O meu Florata Red, ele não é novinho, então. Sai, mosquito. Então, talvez, né? Agora eles tenham reformulado e deixado mais fraco, não sei, né? Boticário de vez em quando faz isso com a gente. Mas se você quer um inspirado no Good Girl da Carolina Herrera, que seja realmente parecido e que fixe bem, que exale bem na pele, eu vou indicar a vocês esse aqui, ó, que é o Girl. Ele é da marca Aisha Perfumes, é uma marca que eu conheci há alguns meses e eu tô assim impactada, porque é uma marca realmente de muita qualidade. Eu fiquei muito feliz quando eu fui no site, vi que eles têm muita variedade de perfume. Assim como o Good Girl da Carolina Herrera, eles não têm só o Good Girl tradicional. Eles têm o Very Good Girl também. Eles têm o Good Girl Blush. Então, assim, é uma empresa que está investindo realmente não somente nos perfumes tradicionais, né? Nos primeiros, né? Mas também nos flankers. Então, você não vai encontrar só o Good Girl lá. Fica a dica que o Good Girl Blush é o meu favorito. Ele é muito maravilhoso, bem na vibe Patricinha, mas tão impactante quanto o Good Girl tradicional. E bem menos batido. Mas, Luma, meu sonho primeiro é o Good Girl tradicional. Super te entendo. O meu eu parcelei 1.000 vezes e comprei. Então, assim, eu entendo você porque eu também quis ter o meu, tá? Mas eu não gasto, mas vocês podem ver que o líquido dele tá aqui, ó. Óbvio, porque se tem um inspirado de qualidade, para que eu vou gastar um importado tão caro? Porque com o valor do importado, eu compro em 5 desse aqui, né, meu amor? Então, vale muito a pena, vem 100 ml, fixa muito bem na pele, papo de 8 horas aí projetando, não somente na pele, mas exalando. Comigo a experiência foi muito boa, apenas umas 4 borrifadinhas que eu dei já foi sensacional, tá? Então, se você quer o Good Girl da Carolina Herrera, na Aisha Perfumes vocês encontram. Lembrando que temos cupom de desconto LUMAVIP para quem quiser pagar mais barato. Outro perfume que já é batido há mais tempo do que o Good Girl é o La Vie Belle. Mas, gente, ele é um dos perfumes mais vendidos no mundo. Vocês sabiam disso? Inclusive, né, teve uma seguidora, pra quem não sabe, lá no Instagram, @lumaserveoficial. Eu sempre boto uns memezinhos, umas brincadeirinhas e tal. E teve uma seguidora que falou que no metrô ela sempre sente pessoas fedorentas e tal. E, gente, em que metrô que vocês andam? Sério? Porque no metrô do Rio de Janeiro, eu pegava ali na Carioca, as meninas estavam sempre muito perfumadas. E o cheiro que elas exalavam sempre era La Vie Belle, sempre. E foi aí que começou a minha loucura por La Vie Belle, porque eu senti um cheiro incrível, eu não sabia qual era, e aí eu lembrei que o La Vie Belle tava muito batido, todo mundo tava usando, poderia ser ele. Na minha pele não ficava bom no calor, mas no frio, depois que mudei pra Teresópolis, eu vi que ficou perfeito. Então, La Vie Belle, na minha opinião, é pra ser usado no frio. Mas, Luma, você sentia no metrô da Carioca, Rio de Janeiro, maior calor, só que o metrô tinha ar-condicionado, vai ver, era isso. Era um cheiro muito bom, gente, fala sério, muito bom mesmo. Então, La Vie Belle também é um dos perfumes mais desejados pelas mulheres. E também que as mulheres mais ganham, né, dos namorados, porque o cara pode ir lá na perfumaria e procurar, sei lá, ah, Yes I Am. A vendedora vai falar, não tem não, mas tem La Vie Belle, sempre, né, porque La Vie Belle é um dos que deixa as mulheres mais felizes, então meio que não tem erro, o cara acaba levando. Eu tô falando isso porque recentemente uma seguidora falou que ganhou La Vie Belle, que ela queria outro, mas o esposo dela não achou e acabou voltando para casa com La Vie Belle. Então eu entendo por isso. Se você não pode comprar o original, porque apesar dele não ser tão novinho, ele não é um lançamento, né? Ele continua caro porque é um perfume muito procurado. E tudo que tem muita procura aumenta o custo, né? O valor. Gente, Lavita, lá na Aisha Perfumes tem um cheiro igualzinho ao La Vie Belle. Gente, muito gostoso. Aquela coisa que eu falo pra vocês do atalcado do La Vie Belle que me incomoda. Parece que o atalcado nesse perfume realmente tá mais apagadinho. Ele está aqui, senão ele não seria La Vie Belle. Mas ele tá mais apagadinho, destacando mais a parte doce, que é o que a gente chama no La Vie Belle. Perfeito, gente. Nota 1.000. E
A Aisha Perfumes não veio para brincadeira. Lá não tem só o inspirado no La Vie Belle, também tem inspirado no La Vie Belle Eclat. Bem que eles podiam fazer os outros flankers do La Vie Belle, né? Tem o La Vie Belle, acho que é Sucré, sei lá, aquele furta-cor. Dizem que ele é uma delícia e super docinho. Bem que podiam lançar, eu ia ficar muito feliz. Mas enfim, lá no site da Aisha Perfumes, vocês não encontram só o inspirado no La Vie Belle tradicional, mas em outros também. Isso é nota 10. E o La Vie Belle Eclat, vocês sabem que é meu favorito, né? Então, experimentem. Então, ó, gente, La Vie Belle vocês encontram lá. La Vie Belle Eclat também. O La Vie Belle tradicional se chama La Vita, tá bom? Ele fixa bem na pele também. Só teve um perfume da Aisha Perfumes que fixou pouco na minha pele, mas realmente é a proposta do perfume, que é o Valentina, tá? Eu quero muito o original dele pra ter na minha coleção, porque é um cheiro incrível de princesa plena, zen, maravilhosa, sabe? Enfim, mas ele não combina com esse tema de vídeo, porque ele nem é tão conhecido assim, mas conheçam, porque vale a pena. E por último, o Olímpia. O Olímpia também é um perfume muito desejado pelas mulheres. E eu vivo falando que esse aqui também, se você entra numa perfumaria, você sai com um papelzinho com o cheiro dele. Eu acho que são os três perfumes que as vendedoras mais indicam quando a pessoa entra lá e fala, tô só olhando. Eu acho que elas vêm experimentar esse aqui. Elas nem procuram uma novidade para mostrar, elas vão naquele que é certeiro, que se as pessoas sentirem, vão comprar porque é gostoso, sabe? E o Olímpia é nessa vibe, tem essa nota de sal que lembra um pouco Marizia. Ele é um floral muito gostoso. Eu lembro quando eu me apaixonei por essa fragrância, na verdade me apaixonei pelo hidratante que eu tinha lá em casa, importado. E eu passei um pouquinho, acho que porque minha pele estava ressecada, que eu nunca fui muito hidratante. E ficou exalando um cheiro maravilhoso. Eu fiquei, gente, que cheiro é esse? Maravilhoso. Era o cheiro do Olímpia, gente. E aí, ó, eu tenho o original porque eu sou apaixonada, mas vejam que o meu original tá pouquíssimo usado porque eu tenho. Vou apagar, não. Caiu a tampa. Continuemos. Gente, é como se vocês estivessem aqui comigo. Eu não gosto de cortar o vídeo por isso. Porque parece que vocês estão aqui, a gente está conversando. Eu acho isso máximo. Você não vai ficar cortando o vídeo. Só se, sei lá, acontecer alguma coisa que realmente nada a ver, né? Vocês assistirem. Mas a tampa cair, vamos continuar. A tampa tava meio soltinha porque eu tirei a tampa esses dias. Deixei meio solta, né? Para fazer vídeo no Instagram. Para vocês descobrirem qual é o perfume mostrando a tampa. E essa tampa aqui, ó, causou um auê, que muita gente tava achando que era a tampa do Lily. Muita gente falou que era Lily. Olha só. Elas não são nem parecidas. Muita gente errou lá no Instagram. Me sigam no Instagram, gente. Tá bem divertido ficar conversando com vocês por lá. É claro que o conteúdo mais detalhado, né, muito melhor tá aqui no YouTube, mas lá rola umas brincadeirinhas que eu sei que vocês gostam e eu me divirto também, eu tô interagindo bastante. Uma serve oficial. Mas enfim, gente, o Olímpia também é um perfume muito desejado. E lá na Aisha, vocês também encontram jasmim. Tem o cheiro do Olímpia, uma ótima fixação, cheiro igualzinho. É aquele tipo de perfume, é bom, né, dá vontade de borrifar na hora que sente. Agora, flanker do Olímpia, eu não sei se tem, não lembro. É um site com muita variedade, dá uma olhada lá. Mas, gente, todos os que eu experimentei até agora estão idênticos. Isso me deixa assim, bem feliz e animada para comprar vários no escuro, sabe? Porque não teve nenhum que foi assim, ah, ficou parecido, mas não tá igual. Todos eles estão bem igual. Daquela vibe assim, que você borrifa um num braço, o outro no outro, você não sabe, depois você não sabe qual qual. Qual é qual? Os dois têm o mesmo cheiro? Bem nessa vibe mesmo. Então, acho que o perfume está de parabéns. Acredito que eles tenham só postado lá no site o que eles chegaram à perfeição, sabe? Que tá bem perfeito. Então, se você gosta do Olímpia, vai no Jasmine da Aisha Perfumes, que tá muito parecido. E é isso, gente. Eu acho os três bem sexy. Eu acho que para usar no dia a dia o Olímpia combina mais. Eu acho que o La Vie é mais para frio, né? Good Girl parece mais noturno, mas dá para usar de dia também. E é isso, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Conheçam os perfumes da Aisha, perfumes que são de qualidade, tem muita variedade lá, eu tenho certeza que vocês vão gostar. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau!